Vamos agora com Salada Online. Vai! Roda aí. Caiu no lodo. Ui, que bom. Oxi. Menino, homem. Olha lá, ó. Aí, foi. Tomou, tirou, Marquinhos. Tirou, cara. Tirou, cara. Tá. Ai, cocô, pinico na cabeça. Ó, namorando. Achou! Ela não gostou muito, não. Não gostou. Ui. Ô, louco. Que isso? Bebaça. Tá. Quase. Ah, quebrou. Ai. Caiu no peito dele. Ah, foi. Ai, minha coluna. Nossa, virou de ponta cabeça. Tchau. Não. Ó, a gatinha. Ai, ralou. Ai. Dói na cabeça. Nossa senhora, ele botou fé no amigo. Não é possível. Pessoa que é gato? Não é possível. Passou. Vamos lá. Oi, Kroker. Ah. Ui, detesto. Ai, meu Deus. Choro da criança. Tudo gêmeas. Nossa senhora. Tudo a mesma coisa. O tamanho do gordinho, rapaz. Ai, lá, sacanagem! Essa é boa, hein? Vai! Essa é boa! Essa é boa! Nossa!